Olá, muito boa noite. Sejam bem-vindos a mais uma edição do Cidadania. Estamos chegando ao vivo até você. Programa desta sexta-feira, dia 7 de junho. Pois ontem à noite, outra mulher foi assassinada aqui no Rio Grande do Sul, foi morta por crime passional. Foi o oitavo registro, deste crime nos últimos 9 dias. As autoridades estão efetuando medidas para padronizar os procedimentos das polícias no atendimento desses casos e também para dar uma maior articulação entre as patrulhas Maria da Penha e o Escuta Lilás. O cumprimento da lei, a efetiva proteção das vítimas, são assuntos que nós vamos ver agora no programa de hoje. Nós estamos recebendo a titular do Juizado da Violência Doméstica e Familiar de Porto Alegre, a juíza Madgele Franz Machado. Também a nossa convidada, nós estamos aguardando, ela está a caminho aqui do programa, a presidente do Conselho Diretor da ONG Temis, Assessoria Jurídica e Estudos de Gênero, a advogada Denise Dora. E a gente ressalta que você também é nosso convidado, você pode participar com perguntas, com opinião até sobre este assunto, através do telefone 3230 1530 ou então através do Twitter, @TVE, @CidadaniaTVE. Bom, deixa eu começar aqui com a doutora Madgele. Boa noite, seja bem-vinda. Boa noite, Maria Helena, uma satisfação estar aqui no teu programa. Uma saudação especial aos telespectadores que estão em casa nos assistindo. Doutora Madgele, não é um assunto claro, né? Tão bom, e esses últimos casos até. Por que que, aonde está a falha? O que que acontece que estão acontecendo tantas mortes, né? Estão sendo registradas nesses últimos tempos. O registro de mortes, eu estive acompanhando, o registro da violência doméstica, ele se mantém. Mas por que ainda, né? Nesse começo de milênio, ainda tantas mulheres ainda sofrem com isso? Bem, Maria Helena, infelizmente são diversos os fatores, né, que levam a ocorrer essas tragédias. Nós temos uma lei, que é a Lei Maria da Penha, né, que ela é Sim, é. relativamente nova, E nós tem. temos mais legislação, nós temos medidas protetivas, por isso que eu digo Exatamente, dos. temos as medidas protetivas, mas ele é todo um sistema que ao longo do tempo ele deve ser sempre aperfeiçoado, né? E eu digo isso porque a Lei Maria da Penha, ela criou uma gama, né, de obrigações, não só ao Poder Judiciário, mas toda uma rede de proteção àquela mulher vítima de violência, àquela família que se vê numa situação de violência, e que, então, esta rede deve estar atuando dentro, né, do seu ramo de atividade e conjuntamente com o todo, né, de todos os envolvidos, então, para que nós possamos dar efetividade a essa Lei Maria da Penha. Então, nós temos as medidas protetivas, e eu sempre costumo dizer que a medida protetiva, ela é um papel onde consta a decisão que o juiz proferiu, né, concedendo a medida protetiva àquela mulher, que proíbe o agressor de se aproximar dela, de entrar em contato, ou afasta o agressor da casa do seu local de convivência. Então, essa medida protetiva é um papel e ela não é uma armadura, né? Então, para a gente evitar que de fato se concretizem esses crimes bárbaros, né, nós temos que contar com um grande aliado nosso, né, que é a segurança pública, né? Temos que Sim, contar. já estão até sendo implantadas em vários locais, mas as patrulhas Maria Maria da da Penha, Penha. que têm essa compreensão maior, porque é um momento difícil, é quando a gente pensa assim, não, a mulher, ela vai lutar contra aquilo, mas é um momento de extrema fragilidade, porque é uma pessoa que ela gosta. Exatamente, ela fica num momento até a dificuldade da mulher de denunciar aquele agressor, né? Então, a Patrulha Maria da Penha, como tu referiste, foi um instrumento assim fundamental de apoio aos juizados, né, ao juizado da violência doméstica, para que possa se verificar da efetividade do cumprimento daquelas medidas protetivas, porque muitas vezes a mulher tem a medida protetiva, né, o agressor já foi intimado da medida, mas tenta descumprir ou efetivamente descumpre a medida. E tendo a Patrulha Maria da Penha, então ela está lá fiscalizando naquele bairro, né, onde aquela mulher reside, ela vai na casa da mulher, vai verificar se de fato as medidas estão sendo cumpridas. E é uma forma até de prestar um socorro para a mulher, porque se a patrulha chegar lá e a mulher informar
que aquele homem está descumprindo as medidas protetivas, imediatamente isso será comunicado ao juizado e a penalidade é a prisão preventiva desse agressor. Uhum. O que caracteriza no juizado? Né, lá no juizado, o nome completo, né? Juizado da Violência Doméstica e Familiar de Porto Alegre. O que caracteriza mais assim, esses casos? Tem uma linha em comum? Quem que procura são, ou é do, são mulheres das mais variadas classes sociais, das mais variadas experiências, idades e tudo? Como... Sim, das mais variadas classes sociais, né? A violência doméstica, ela uhum. atinge todas as camadas sociais, né? Com filhos, sem filhos? Com filhos, sem filhos, né? Namorados, ex-namorados, que é uma situação que infelizmente acontece muito, né? Quando termina o relacionamento ali, inclusive até entre adolescentes, né? Que então o companheiro, o namorado, né? Não aceita o término do relacionamento e acaba então por começar, né? Dar início a uma situação de violência doméstica contra aquela mulher. Então, mas o que a senhora encontra, assim, o fato comum seria um momento de fragilidade, seria esse, assim. Sim, mas, momento... assim, é o que define. Mas como é que trabalha, como é que atua? Como é que é a sua atuação no dia a dia? O que, que lhe surpreende, que desafios? Sim, os desafios são porque cada caso é um caso, né? Uhum. Nós fazemos, assim, uma média de 30, 40 audiências por dia, né? E nos surpreende, porque apesar de toda a atuação do juizado, de toda a mídia, né, que trabalha incansavelmente pelo fim da violência, todas as medidas que são tomadas pela segurança pública, as punições, né, as prisões, porque nós temos sempre inúmeros homens presos por descumprimento de medida protetiva, presos por condenação pela prática de crime de violência doméstica, né? E mesmo assim os atos se repetem, né? Então isso é muito triste. O que mais me comove, Maria Helena, são aquelas agressões dos filhos contra as mães, né? São situações que realmente assim são muito tristes, né? De a gente ver numa sala de audiência aquela mãe que gerou aquele filho por 9 meses, né? Que cuidou e que cuida, porque muitas vezes essa violência ela, não só no caso das mães, né, mas ela vem agregada a uma situação de alcoolismo, uma situação de uso de drogas, né? Mas aquela mãe, apesar de tudo, ela quer o tratamento daquele filho, né? Então, muitas vezes, elas não querem a prisão. O filho até é preso em flagrante, em função, né, da polícia ter sido acionada no momento ali da violência. E aquela mãe vai na audiência... Doutora, eu não quero ver o meu filho preso, eu não quero punição para ele, eu quero um tratamento. E isso eu sempre refiro porque justamente é um dos problemas que nós encontramos, que é a dificuldade de acesso à rede de tratamento, né, ao serviço público de saúde. Então, hoje em dia, as pessoas, as mulheres estão acessando o juizado da violência doméstica, a delegacia da mulher em busca de um tratamento médico, de uma internação do marido, do filho, do companheiro, em razão do uso abusivo de álcool, em razão da drogadição, justamente porque se ela for espontaneamente lá com o paciente no posto de saúde, ela não vai encontrar vaga para internação, né? Não vai encontrar um atendimento psiquiátrico para esta semana, para a próxima semana. O agendamento é para 30 dias, 60 dias. E nas situações de conflito e de violência doméstica, esse acompanhamento médico, psicológico, psiquiátrico, ele tem que ser imediato, né? Ele não pode ter uma delonga de um mês, de 60 dias, né? Aí as tragédias, infelizmente, acabam por acontecer. Uhum. E como é que se dá aí? Amplia um pouco o papel do juiz nesses casos, né? Porque envolve assim, a violência da família, nós começamos falando, né, somente da violência do companheiro, mas aí a senhora está, né, tá relatando casos assim, da violência na família, onde envolve caso de drogadição, onde tem os filhos. Como é que fica o papel do juiz nesses casos? Mas é exatamente, o juiz fica no... E ainda como a questão função, da saúde, de encaminhamento. Pra... de mediador, né, e de encaminhamento para o sistema público de saúde, né, porque a função do Poder Judiciário não é prestar a saúde ao cidadão. Né? Agora, no momento em que ele não tem o acesso, no momento em que ele tem aquela necessidade, o Judiciário tem, então, que
determinar que aquele atendimento seja prestado, né? Porque ele é necessário, ele é urgente, muitas vezes ele é emergente, né? E é dessa forma que nós trabalhamos, porque o juizado visa, é claro, a punição, porque a Lei Maria da Penha, ela veio modificar, né, toda aquela questão da punição que antes da Lei Maria da Penha, os delitos que eram praticados pelos homens, né, em violência doméstica contra a mulher, eles inclusive eram tratados nos juizados especiais criminais, nos JECs. Então, as punições eram diferentes, né, as penalidades, a pena, né, era menor. Então, toda essa sistemática veio modificada pela Lei Maria da Penha. Doutora Magelli, eu vou lhe pedir licença, só uma coisa, nós estamos falando então, né, da questão da violência doméstica, da violência contra a mulher especificamente, porque nos últimos 9 dias houve 8 mortes foram registradas, inclusive na próxima semana, quero aproveitar aqui o momento que na próxima semana, na próxima quarta-feira, que é o dia dos namorados, vai ter um ato na Esquina Democrática a partir das 11h30 da manhã, um ato de mulheres e homens pelo fim da violência contra a mulher, pela afirmação da igualdade entre homens e mulheres, então que as pessoas possam ir até lá, né, e prestar sua solidariedade para que se possa mostrar mais e terminar com isso, né? São fatos tão tristes, são relatos tão tristes que se acompanha aí no dia a dia na imprensa e muitas vezes a gente não acompanha. A doutora aqui está contando o seu relato, a sua experiência. Mas agora é hora de serviço, de falar hoje sobre acessibilidade. Vamos mudar um pouco de assunto. A Mariana Baile já está aqui. Boa noite, Muito boa Mariana. noite, Helena, convidada, e boa noite O você que de tu casa. destacas para hoje, Mari? Pois é, hoje eu quero falar sobre o Educandário São João Batista, que é uma escola de educação especial e também um centro de reabilitação que fica na Zona Sul de Porto Alegre. A coordenadora pedagógica é a Neuci Santin, e eu conversei com ela e ela explicou que são atendidas mais de 150 crianças com múltiplas deficiências, geralmente crianças cadeirantes e também com alguma deficiência intelectual ou outras deficiências associadas. Então, esse é um grande centro de atendimento que conta tanto com a questão de reabilitação clínica dos alunos, onde eles contam com fisioterapeutas, fonoaudiólogos, terapeutas ocupacionais e também a escola de educação especial. E nessa escola são desenvolvidos desde trabalhos de estimulação precoce, em que a criança tem os primeiros estímulos e socialização, depois passam por turmas de alfabetização e algumas que não desenvolvem bem a fala, a questão das cordas vocais, enfim, tem alguma deficiência nesse sentido, aprendem a comunicação alternativa, no sentido de aprender a se comunicar através de alguns outros sinais, outras alternativas, enquanto desenvolvem melhor a linguagem. Então, as crianças são todas atendidas num sistema bem global, né, em que são pensadas em todas as suas necessidades, acho isso bem importante. São crianças de famílias carentes. Para ser atendido nessa escola, a família tem que ter no máximo 3 salários mínimos, portanto, um trabalho social muito importante, porque se não fosse por esse centro de atendimento, provavelmente elas não teriam acesso à educação, a toda essa questão que envolve, né, a educação especial. Então, achei bem importante. Eles precisam de ajuda, sempre recebem trabalho de pessoas voluntárias. Você pode se candidatar a participar com um trabalho voluntário ou também realizando doações. Pode ser doação de alimento, doação de material escolar, utensílios, enfim. E o que for, muitos materiais são aproveitados na escola e outros que não forem aproveitados na escola, eles encaminham para um brechó, onde vendem esses materiais e arrecadam fundos também para a instituição. Todo esse material é revertido para os alunos. Aí, enquanto eu falo, a gente viu algumas imagens, Já né, Helena? vimos lindas Um trabalho imagens, por muito sinal. bacana, crianças super envolvidas e professores Isso. capacitados, acho E a isso. gente pode ver de pertinho, né? Assim, a alegria, ter A assim, de alegria deles é contato, a energia emoção. deles. Mariana, essa é uma dica para o sábado e para o domingo. O que é que Só nos mais uma reserva? coisa, Helena. Por favor. Amanhã mesmo, ainda nessa escola, vai acontecer uma festa junina. E nessa festa junina você tem a oportunidade de ir lá. É uma festa junina solidária, então você No pode próprio conhecer no Educandário. próprio Educandário, o endereço que está no seu vídeo, na Na Zona Zona Sul de Sul. Porto E Alegre. lá começa 1h30 da tarde e vai até às 5h. Portanto, lá você pode conhecer mais de perto o trabalho do Educandário, inclusive ter contato com as crianças, com as famílias, enfim. Acho que é uma boa opção, né, para o final de Nossa, semana, Helena. conhecer de O perto o site é trabalho. educandario.org.br, que está aparecendo no seu vídeo. Fica uma boa dica Isso. Essa é para amanhã. A para partir de que amanhã. horas mesmo? 1h30 da tarde 1h30. até às 5h, uma festa junina, né? Curtir um friozinho, uma pipoca, um vinhão. Lindo, Acho né? legal.
Isso, e para domingo? Para o domingo, Lena, você lembra que há pouco tempo aqui a gente falou no Cidadania também sobre as bicicletas adaptadas para pessoas com deficiência visual. Lembro que tu ficasse de lá aproveitar a bicicleta. Exato, mas infelizmente no dia choveu e foi cancelada a atividade. E então foi remarcada para esse domingo na usina do gasômetro. As bicicletas adaptadas para pessoas com deficiência visual estão disponíveis, vão estar a partir das 3 horas da tarde para você pedalar em dupla, dar uma volta na orla do Guaíba. ODKVs disponíveis aí para os nossos espectadores. Se você conhece, tem algum amigo com deficiência visual, pode levar ele para esse passeio de bike nas proximidades ali do Guaíba. É, e vai estar um domingo esse final bonito. Final de semana promete sol, então acho que não vai ser cancelado o evento. Esse vai dar para aproveitar um pouquinho das bicicletas, né, Mariana? Então o site da ONG Embrião também vai estar no nosso vídeo, ongembrião.blogspot.com. Tá certo, muito obrigada, Lena. Querida. Um bom fim de semana. Igualmente, vamos ter bastante programação. Bastante coisa para fazer. Obrigada, até. E a gente faz agora um breve intervalo e já voltamos. 8 mulheres morreram nos últimos dias vítimas de crimes passionais. Movimentos de mulheres estão organizando um grande manifesto para quarta-feira, dia 12, Dia dos Namorados, em protesto contra essa violência. Homens e mulheres estão chamando, então, para esse ato que vai acontecer na Esquina Democrática na próxima quarta-feira, a partir das 11h30 da manhã. Esse é um dos assuntos do programa de hoje. Nós estamos recebendo a titular do Juizado da Violência Doméstica e Familiar de Porto Alegre, a juíza Magele Frantz Machado. Nós tínhamos também convidado a diretora da ONG Temis, Assessoria Jurídica e Estudos de Gênero, a advogada Denise Dora, mas só que, claro, Porto Alegre, em função aí de muito trânsito, duas seleções aqui perto, né? Ela não conseguiu chegar, ela está a caminho, mas não sei se vai chegar a tempo, mas a gente vai seguindo aqui, vai conversando. Doutora Magele, assim, a atuação do juiz... A gente estava falando muito, mas não se restringe somente à sala de audiência. É, não. Tem um pouco mais, assim, vocês têm grupos. Como é que funcionam esses grupos? Bem, nós temos no juizado, então, como uma forma também de contribuir com a efetividade da Lei Maria da Penha, o Grupo Reflexivo de Gênero, que ele é um grupo que é destinado àqueles homens que se envolveram com situação de violência doméstica, né, contra a mulher. Então, aqueles homens que estão sendo processados ou que estão lá sendo acusados, né, da prática de algum delito de violência doméstica, então, eles são encaminhados para esse grupo. Esse grupo, ele é coordenado por uma mediadora, né, a Ivete, e ele consiste em 12 encontros. Então, são grupos de aproximadamente 10 homens, cada grupo é formado, onde eles têm a oportunidade, então, de refletir sobre toda aquela situação de violência, né, que foi criada, onde eles trocam experiências, né, e acabam, assim, transformando aquela situação que eles vivenciavam, que eles foram agentes de uma violência, numa situação, assim, de paz. Até porque muitas daquelas mulheres que chegam ao juizado, que denunciam a violência, elas não querem terminar aquele relacionamento, né? Elas apenas querem que haja uma transformação daquele companheiro. Que aquela situação de violência, então, ela se transforme numa situação pacífica, harmoniosa. Essa situação pode ser decorrente de álcool e drogas? Claro, pode. Nós temos, assim, estimado que entre 80% e 90% dos casos do nosso juizado estão diretamente relacionados, né, ao consumo de álcool e drogas. É claro que esses são elementos apenas potencializadores da violência. Há casos também de pessoas que já são portadoras também de doença, né, mental, psiquiátrica, e que não fazem o tratamento adequado, né? Por isso a importância da efetividade da rede de apoio, né, da rede de saúde. O que que o fator cultural, como é que a senhora coloca, assim, a questão do fator cultural, do machismo em si na nossa sociedade? Porque quando o homem se sente dono da mulher. Exatamente. Isso acontece muito, né? A gente está em 2013, até parece, bom, estamos em 2013, mas ainda existe muito, né? Na sala de audiência a gente vê quase que diariamente, né, os homens ainda terem atitudes, né, de proprietários daquela mulher. Não admitirem que aquela mulher possa ter um novo relacionamento, né? Continuam sempre vigiando a mulher. Eles sabem exatamente o que que a mulher faz todos os dias, quem é o namorado da mulher, o baile que ela foi.
Então, se sentem efetivamente como se fossem os donos, né? Uhum. Isso faz parte dessa nossa cultura e eu entendo assim que aos poucos, né, nós vamos ter que ir transformando essa realidade, né? Porque e partir de nós mesmos, nas e nossas das famílias, casas, porque nas a gente nossas fala famílias. Do homem e da mulher, mas hoje existe até uma cultura diferenciada e isso as políticas públicas vêm, né, contribuindo para isso, que esse não é um problema só do casal, que outras pessoas também podem ajudar quando chega nessa situação limite. Claro, claro, por isso que eu sempre peço, as mulheres não podem ter vergonha de expor o seu drama para a família, para seus amigos, porque são justamente essas pessoas que vão lhe dar apoio naquele momento mais difícil. Essas pessoas que vão poder, muitas vezes, ir até a polícia, ir até o juizado, chamar a polícia, né? Que nos casos que a mulher, por exemplo, tem uma medida protetiva, Maria Helena, se ela não vê a aproximação do marido, né, do agressor à sua residência, mas se um vizinho, né, vê, ele pode chamar a polícia, né, ele pode auxiliar a mulher a chamar a polícia e evitar, então, que uma tragédia aconteça. Nós temos que nos dar conta que a questão da violência, ela deixou de ser aquela violência privada. E dependendo privada. Do grau, não sei se a senhora vê isso, se isso pode, se é um... Mas dependendo do grau de intimidade, de amizade, pode antes até de chamar a polícia conversar com a própria pessoa? É, mas eu acho é complicado. Sempre importante porque às vezes a gente não sabe, né, qual é a situação, de que forma, né, quantas vezes as pessoas ainda tentam socorrer e acabam também sendo vítimas, né, de uma tragédia. Mas eu acho importante é isso, que as pessoas, né, comuniquem, conversem, não tenha vergonha. E vá fazer a Que mais fazer pessoas a sua fiquem sabendo. Mais e essa cartilha pessoas. Aqui, essa combate à violência doméstica contra a mulher, ela está disponível? Quem que pode? Bem, essa cartilha, então, foi elaborada pelo Poder Judiciário, né, aqui em Porto Alegre, com a colaboração, então, dos juízes que atuam na matéria. Que informações que são dadas aqui, doutora? São dadas justamente todas essas informações, tá, né, para a mulher, para a família, para toda a sociedade, da forma como agir numa situação de violência, seja pela própria vítima ou seja, como eu te disse, né, por um vizinho, um amigo, um familiar que queira auxiliar aquela mulher. Sim, que aqui tá numa fala situação. Sobre a Lei Maria da Penha, dá informações. Exatamente. Né, fala que tipos de medidas protetivas podem ser postuladas, os lugares, os locais que aquela mulher pode acessar, né? Nós temos, por exemplo, o Centro de Referência de Atendimento à Mulher Vítima de Violência, lá na Siqueira Campos, 1184, 16º andar, né? Que é um instrumento que pode ser utilizado pela mulher antes mesmo dela acessar a delegacia de polícia. Né? Muitas vezes a mulher não se sentiu ainda encorajada para fazer a denúncia, mas ela vai buscar orientação, ela vai buscar apoio no centro de referência, que conta com profissionais da área da psicologia, do serviço social, do direito, que poderão acolher essa mulher, né, e auxiliar a mulher, então, a tomar aquela decisão que for mais adequada para garantir a sua segurança, né, a sua vida. E informações, aquelas de curiosidades que se tem aqui, né, que... Quando a mulher é vítima de violência, né, ela tem que procurar imediatamente o que, que ela faz. Todas essas questões, o passo a passo é interessante. Exatamente, as providências que ela deve tomar. Por exemplo, quando uma mulher é vítima de uma violência sexual, né, o que, que ela deve fazer, né, que é uma providência que é muito importante assim, nos casos de violência sexual, é dela imediatamente ir até a delegacia de polícia, porque os vestígios daquela violência, né, devem permanecer ali para que se possa ter a prova de que o crime ocorreu. Doutora Madgeli, muito obrigada pela sua presença hoje aqui. Falaremos outras vezes, quem sabe já com mais soluções, né, com menos casos aí de registro sem Exatamente. Ter que fazer desta forma. E o Cidadania de hoje fica por aqui. Nós agradecemos a sua companhia, lhe desejamos uma boa noite, um bom fim de semana e até segunda-feira.